Correio 98. Oi, ela aí, você precisou. As últimas vagas. Raio Rastreadores e Veículos. Ligue agora. 0800-942-0015. 16 anos do Juma. Tudo em família. Nosso maior presente é você. Confira nossas promoções. Chegou Ticas Cosméticos. Seu cabelo vai virar manchete. E Tubo Aços da Amazônia. Olá, muito bom dia. Hoje é quarta-feira, 6 de outubro de 2021 e começa agora mais uma edição do Manhã no Ar. A gente agradece a você pelo carinho, pela companhia, pela audiência. Tenham todos uma excelente quarta-feira. A gente se encontra aqui amanhã, a partir das 6 horas da manhã. Força e coragem para mais um dia. Nosso encontro está marcado. Até amanhã. Manhã no Ar. Oferecimento. Mestrado em administração. É no Pós-Ciesa e Unifor. Aproveite as últimas vagas. Raio. Nacional. Boa noite, humanos.